yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't put me down, I'll be getting loud. You can have big doubts, not what I'm about, have your fucking cloud, it be raining now, I keep making sound, go another round, bitch I'm legend bound, can't stop me now. You don't wanna fuck with me, a slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can. Just tell me that I can. Just tell me that I can. Buenas, gurizada, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Estamos no Rio Jacuí. Depois de quase um ano, estamos de volta ao velho Jacuí. E olha lá, ó, é um bugio? É um Ah não, é o Pedrinho. Aí o Pedrinho rachando uma lenha. Cansaram de mandar ele rachar a lenha, ele foi. E vamos ver quem mais está aqui. Trepando o barranco. Ah não, tá lá embaixo do barranco. Pegando lambari. É a Odilane. Gurizada, segue pro peixe. Depois da vinheta. Olha aí. Depois da vinheta, segue pro peixe. Nada. Tô ficando velho. Pensa numa aventura, numa lida bruta pra achar meia dúzia de pau de lenha aqui. Horrorizado. A idade tá pegando. Mas vale a pena pra nós fazer um acampamento aí pra vocês hoje. Daqui a pouco eu vou mostrar o resultado lá.
Não chegou ainda, mas como eu falei antes, o acampamento tá montado. Como hoje nós não trouxemos nem fogareiro, nem gás, nada, tivemos que se puxar para pegar uma lenha. E o acampamento já tá montadinho aí, ó. Barraquinha, a lona que tem previsão de chuva, tomara que não venha. Já tá nossa iluminação aí prontinha. O Pedrinho vai dormir no carro hoje, diz ele, né? As linhas estão armadas. Vamos ver se agora de noite sai um peixinho. A hoje vai fazer um fogo para fazer um café agora. É isso aí, gurizada. Já limpemos aqui também, ó. Bem ajeitadinho. O acampamento ficou luxo hoje. Daqui a pouco vamos fazer uma janta aí. E vamos atrás do peixe. Então vai acompanhando, deixando seu like, compartilhando com os amigos. E vai torcendo pro peixe sair para nós mostrar para vocês. Segue aí. Meu Deus. Aqui. Não, mandinho. É um mandinho. Tá gravando? Já tá. Esse vai pro Guilherme. Pede se tá, vai gravar ainda. Meu Deus. Olha o tamanho do bichinho. Deus do céu. Tá fraco de peixe, gurizada. Mas eu tô pegando. Ah, mandinho? Desculpa, né? Mandipe, um estado, Pra meter-lhe fogo aqui, comer e passar um tempo na beira do rio e é isso. Meu Deus, mandinho de novo. É, uma pedra na vara de quem que ela tá pegando? Não sei, mas quem tá jogando e iscando sou eu. Eu tô E descansando. vamos oferecer então pro Marcelo chupa. E mandinho pra vocês. Ó, Bino. Mas é batu. peixe? Ó, é peixe. E vamos pegar mais. Não, é um mandinho. Meu Deus. Diz ela que era pesado. Mas pensa o tamanho, ó. Caraca, moleque. E esse vamos oferecer pra quem? Esse aí vai pros guri. E do Uruguai. Não é boquita, mas é mandinho. É. Só o que tá dando. E é o que tem. E vamos pegar mais. Eu vou ir fazer a janta. Pintado. Jundiá. Esse aqui nós vamos oferecer. É um jundiazinho, ó. Pro David. Tá aí o bicho. Bora pegar mais. A Isabedrinha Night. Pega mesmo. Aí, ó, pessoal. Tamo na janta. Quer dizer, estamos fazendo a janta ainda. Hoje vai ser na base do fogo de chão. Fazer uma carninha, um churrasquinho aí, ó. No fogo de chão, hein, gurizada? É, o acampamento tá montado. O peixe tá bem tímido aí, gurizada. Mas seguimos aí na nossa lida. Amanhã de manhã promete, tá bom? Vai acompanhando aí. É um mandinho. Ei! Bota ele no... Ah não, bota ele de volta pra vida. Quer dizer, botar no fogo, mas não pode. Meu Deus. Só o que sai, gurizada. Miserável. Tá tudo bem. Amanhã promete. Ó, vou mostrar o primeiro do canal aqui, ó. Um mussum bem pequenininho aqui, ó. Que a hoje pegou. Já hoje chegou a saltar longe quando viu. Aí, ó. Primeiro peixinho do canal. Pega, tira ele hoje aí, hoje. Bem pequenininho. Esse aqui vai voltar pra vida, gurizada. Mas mais pra registrar aí pra vocês. Se o fogo tá bombando, ó. Pedrinho, ó. Um mussum. Mussum no canal. Pena que é pequeno. Se fosse grande, dava o frito. Esse aqui vai voltar então, gurizada. Bora pegar mais.